Eu não acredito em nada que venha fácil demais. Eu preciso lutar pelo que eu realmente quero. Eu sei que eu tô em constante aprovação. E no final eu ainda vou olhar para trás e agradecer a cada tropeço. Eu acredito, Deus não falha. Eu desejo uma semana cheia de coisas boas, uma semana abençoada para todas as pessoas que estão assistindo a esse vídeo.